Nós aqui. Vamos. Vai parar? Vai parar, sim. Por quê? Pela segurança pública. Pela segurança pública. Quais são as medidas que vocês tiraram nessa reunião? Não, para... a gente tirou aqui como uma proposta desse grupo, que é um plano mínimo de segurança para o carnaval, em harmonia com a proposta da OAB, que é de monitoramento, e da associação comercial. Qual é a proposta da OAB em relação à violência em rua? No momento que nós discutimos a segurança da nossa cidade, nesse primeiro momento nós vamos estar fazendo o seguinte, um monitoramento, aparentemente, vamos fazer um monitoramento da cidade através de câmeras com apoio do Estado através da Polícia Militar e Civil.